Nen kato chichi. Nen kato no no. Heo. Pru. Heo. Pru. Keni. Oh. Pistoleiro atacando a gente aqui, câmbio! Já falei que... Capalenque! E nós contar tudo o que aconteceu é coisa mais triste. Então nós vamos procurar o nosso direito e o senhor está processado, porque o senhor desrespeitou o nosso direito. Mas quanto é que o senhor queria? Que o senhor está falando que não interessa? Nem um centavo, porque nós não vamos vender a nossa dignidade, porque isso aqui vale muito mais. Nós, indígenas, não vemos a terra como uma fonte de riqueza, mas sim uma fonte de vida. Terras indígenas não são lotes imobiliários que você pode comprar ou vender. Essas terras indígenas hoje se tornaram ilhas de preservação rodeado por ataque à biodiversidade. Desde a década de 80, os índios têm constituído as suas próprias organizações para a construção e consolidação da política indigenista no Brasil. Proteção das terras indígenas, valorização cultural e apoio às atividades econômicas. O PPG-7 foi uma das primeiras políticas públicas brasileiras onde a sociedade efetivamente fazia parte de tomada de decisão e de gestão. Metade das reservas indígenas foi demarcada com apoio do PPG-7. O PPTAL trouxe para o Estado brasileiro uma experiência que é a participação dos indígenas no processo mesmo de demarcação. Precisamos ter instituições fortes que possam implementar essa política de maneira efetiva. Projeto demonstrativo para os povos indígenas. Primeira oficina, mané, de arquitetura, mané, eu adoro cair, vira. Look at it, no.
creda, creda, ô mãe Mudabão. Sou índio de Roraima, sou hoje e amanhã em cada amanhecer. Sou neto de Macunaíma, sobrinho de Esquirão, sou filho de Anique. Quem foi eu que disse que não danço com você? Desde o Macunaíma até o dia amanhecer. Quem foi que disse que não danço com você? Desde o Macunaíma até o dia amanhecer. Artigo 231. São reconhecidos aos índios sua organização social, costumes, línguas, crenças e tradições, e os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam, competindo à União demarcá-las, proteger e fazer respeitar todos os seus bens. Cada povo, cada comunidade precisa um do outro. Tocar a orelha, só vai com o conde.